Gripado? Tosse que não passa? Esquece a farmácia e vem ver esse xarope de 2 ingredientes. A cebola é um excelente expectorante natural. Corte em rodelas ou pique uma cebola roxa ou branca em cubinhos. Adicione alho se preferir. Coloque num pote de vidro limpo e cubra com mel. O mel acalma a garganta e ajuda a extrair o sumo da cebola. Agora o segredo: deixe descansar por pelo menos 2 horas. A cebola vai soltar um líquido e virar um meladinho potente. Tome uma colher de sopa 3 vezes ao dia. O gosto é bem melhor do que você imagina. Juro! Gostou da dica? Já se inscreve para mais remédios naturais.